aspirador que faz tudo e ainda te ajuda a economizar? Esse aqui é o Electrolux Hydrolux, o verdadeiro multitarefas da faxina. Ele é um aspirador de pó e água de 1.400 watts com até 5 litros de capacidade. E ele vem cheio de acessórios. A potência de 1.400 watts permite com que você limpe a sujeira pesada sem ter que sofrer na mão. Esse monstro aspira pós e líquidos. Então se você derrubar suco no chão ou derrubar a ração do seu pet, ele vai resolver da mesma maneira. A capacidade de 5 litros permite com que você não precise ficar esvaziando para limpar toda hora, o que torna isso uma mão na roda daquele jeito. Ele vem com vários acessórios acoplados, o que permite com que os cantos, os estofados, os pisos, tudo fique limpinho da mesma maneira. E o melhor, além de um design bonito, ele é compacto e fácil de guardar. Tudo isso num único aspirador. Se você fosse comprar cada pecinha separada, já ia passar o preço dele. Aqui, você leva tudo junto e ainda economiza um pouquinho de brinde. E o melhor, eu encontrei esse aspirador de pó por R$203 lá no Pelando, a rede social de promoções que salva a minha vida quando eu quero fazer alguma compra na internet. E aí, deixa aqui nos comentários qual seria a primeira coisa que você ia limpar com esse monstro e já baixa o aplicativo do Pelando para não perder nenhuma promoção.